Estamos aqui mais uma vez, andando de perna de pau. Eu prometi dar uma cabaça aí pra ele andar de perna de pau e ele andar e eu entregar a cabaça. O cara que correu disse que não ia dar de perna de pau, não. Agora eu prometi a cabaça a ele, vou entregar, né? É o jeito. Chega, paz pra checa. Beleza, Lagarde. O que é essa cabaça? Essa cabaça. Eu vou dar de perna de pau. Sai de baixo, eu vou dar de perna de pau. Se algum peço sair dentro, você tenta me cair. Vai dar de perna de pau, não. Não, eu ganhei a cabaça de graça. Tá com minha cabaça, tá com minha cabaça. Como é que eu vou correr agora? Pegar o homem de cabaça, ó. Pegar o homem, como é que eu vou? Né? Andando perna de pau, ó. O cara correu. Um abraço aí, inscreva no nosso canal. E um abraço e até a próxima.